Dias trago aqui uma MT-07, a moto que toda a gente fala e toda a gente quer comprar e que toda a gente anda a ver no mercado e tudo isso. Aliás, o que tem dado que falar no mercado, porque muitos de vocês sabem que as MTs custam nova cerca de 7.500 ou 8.000 euros e em segunda mão, com 20 e tal mil, algumas com 15 mil, estão a vendas quase ao preço de novo. Isso é um assunto que tem sido bem falado aí na net e hoje trago-vos aqui uma. E vou ser sincero, eu já experimentei a moto de um colega meu, já agora obrigado Chavinha, sabes pronto, que a tua moto teve que vir de cobaia. Ok pessoal, vamos lá então ver o que é que para mim uma MT vale. Opa, eu vou ser sincero, eu nunca andei numa moto destas, nunca andei assim numa moto em termos vá, naked, nem andei numa 125zinha, e é o normal, que às vezes parece que nem dá para aproveitar tipo o conceito da moto, entende? 125 não é de todo para poder experimentar. Temos aqui uma trapa ao Vic, brutal mesmo, o som lindo. Brutal, um som lindo, lindo, lindo. Por acaso digo-vos que gosto bastante do som. Bem, painelzinho, graus, horas, quilómetros, rotações, ok? Nós aqui basicamente temos os consumos, depois aqui também temos o instantâneo e aqui temos o, tipo a trip 2, ou seja, a viagem, os quilómetros que fizeste numa viagem, a trip 1, que é a viagem que os quilómetros fizeste numa só viagem, e depois temos os quilómetros todos, ok? Aqui temos o nível de gasolina. Vamos lá então. Pá, eu ouço falar muito da MT, há muito negócio da MT à venda. O som desta merda é... é lindo, lindo, lindo. É lindo, lindo, lindo. Muito, muito bonito. Nunca andei numa outra destas, ok? Eu não vos consigo dar a melhor opinião da MT porque eu não tenho experiência em termos deste tipo de motas de naked, ok? Pá! Não tenho. Experimentei a moto com escape da Capro Vic, acho que é o Euro 4, se não estou em erro, e este aqui tem um... a Capro China, basicamente, né? Pá, mas para mim, sendo mesmo bem sincero, só noto o barulho de diferença em baixas, em altas, para mim é basicamente a mesma cena. MT-07, a outra que eu mostrei é a MT-07, exatamente o mesmo modelo, mas com jantes azuis, e esta é o Fluo, né? Night Fluo. Yeah, Night Fluo, exatamente. Pá, estas motas saem originais com 55 kW, não é? Dá para deslimitá-las, dá para vocês pedirem. Aliás, no próprio site da IEMA já há um modelo de deslimitação, de limitado a 35 kW, que depois podem deslimitar e tudo isso, por isso é normal. Isto é aquele tipo de moto para que eu aconselho, para quem quer puxar, andar na cidade e divertir-se um bocado com os colegas, pá, e dá para tudo. Os motores têm sido uma cena estupefacta, os motores têm sido bem duradouros, uma fiabilidade incrível, a condição tem sido muito boa. Muita malta se queixa da cena da suspensão e tudo isso, pá, mas eu sinceramente, na minha opinião, preço-qualidade, até ver ainda não há melhor que a MT.
Por isso, malta, espero que curtam do vídeo e daí da review, pá, vou dar a minha opinião. Eu não sou deste mundo e pá, das outras também que experimentei, também não sou muito do mundo disso, mas quero-vos mostrar a minha opinião e também para vocês verem o que é que a moto faz, como é que a moto é, para vocês tirarem um bocadinho de conclusões próprias, ok? Por isso, malta, até ao próximo vídeo, um grande abraço e fui! Ah, yeah. Aí está. Quem anda uma vez nesta moto, pá, não vai largar isto, sem dúvida alguma, mano. Isto é mesmo brutal, meu. Vocês viram-me andar na outra. Oh, isto é... é do caralho, mano. Eu já não andava com esta moto já, talvez que é. 2 ou 3 meses que eu não ando na MT, que andei na outra. Isto é que me parte todo, mano. Parte-me aos bocados.